Três mulheres procuraram a Polícia Civil para denunciar o dentista Gustavo Najjar por abusos sexuais. Você lembra desse caso que a gente mostrou aqui ao longo da semana, né? Ele foi preso na última terça-feira por ter supostamente abusado de uma paciente dentro do consultório. A Josiane Ricardo vai trazer informações para a gente agora. A investigação que apura o suposto envolvimento do dentista Gustavo Najjar, de 37 anos, em uma série de abusos sexuais, ganhou mais elementos. Gustavo está preso desde que uma influenciadora digital o acusou de estupro. Por orientação da própria defesa técnica, ele permaneceu em silêncio, afirmou que teria interesse em colaborar com a investigação, mas que, segundo a defesa alegou, teria que ter acesso aos fundamentos da prisão. E como eles não, segundo eles, ainda não haviam tido esse acesso, naquele momento ele optou por permanecer em silêncio. A prisão do dentista foi mantida pela Justiça do Distrito Federal e ele segue detido. Pela internet, Gustavo se apresenta como especialista em harmonização facial. O consultório dele fica em um shopping, na Asa Norte. O dentista também diz ter um número expressivo de alunos no Brasil e no exterior. Depois que os casos de abuso vieram à tona, outras mulheres decidiram procurar a polícia para denunciar o investigado. Nesta quinta-feira, os agentes ouviram mais uma suposta vítima do dentista. O depoimento dela durou cerca de 2 horas. Está completamente abalada, tomou conhecimento por meio da imprensa, né, desse fato, se encorajou. Viu que não estava sozinha, procurou a unidade policial e relatou o que, no caso, aconteceu com ela. Até agora, 4 mulheres já prestaram queixa na polícia contra Gustavo. Uma delas é do Ceará. A mulher preferiu não ser identificada. Contou que conheceu o dentista em um curso ministrado por ele, em Fortaleza. Foi um curso de 2 dias. Já sabia que ele era de outro estado e vinha para cá só para esse curso. Então, não era alguém que eu conhecia, né, de vista, nada. Só realmente saber que ele era bom no assunto. Ela detalhou os abusos que teria sofrido do dentista. Ele questionou se eu já havia feito cirurgia plástica e perguntou se eu poderia ficar no intervalo do almoço para que ele pudesse me avaliar. Ele insistiu que isso era totalmente profissional, que não tem motivo. E aí eu mostrei a cirurgia para ele, mostrei o seio, né? E aí ele confirmou, realmente não há flacidez. Mas eu preciso saber se você tem sensibilidade na região. E aí, imediatamente após concluir a frase, ele colocou as duas mãos nos seios. Nos meus seios. Só que ele não tocou como alguém que examina. Ele tocou como alguém que acaricia. Com uma certa malícia, né? Nós procuramos a defesa do dentista, mas ninguém se manifestou. Na esfera penal, Gustavo poderá responder pelos crimes de importunação sexual e estupro de vulnerável. Hoje o meu sentimento é de querer realmente que outras mulheres não passem por isso. Querendo realmente prestar solidariedade à vítima que, infelizmente, né, ela não conseguiu escapar da situação e terminou da forma, né, muito pior que a minha. Em nota, o Conselho Regional de Odontologia disse que vai apurar o caso e informou que, se comprovadas as acusações contra o dentista Gustavo Najjar, vai aplicar a penalidade disciplinar prevista para esse tipo de situação. Se você sabe de alguma coisa e quer fazer a denúncia, busque a polícia.